pois eu preciso conversar contigo. Essa é olaria e eu sou oleiro, e esse barro na roda és tu. Vou te modelar da minha maneira, pois és precioso, e de ti não desisto. Agora, escute aí. Depois que tive o encontro com o oleiro, o vento começou a soprar, algumas portas se fecharam para mim, a torneira que jorrava começou a pingar, os amigos começaram a me abandonar, o dinheiro começou a me faltar, eu me senti em uma roda a girar, e as mãos que me apertavam eram pra me modelar. Foi aí que me lembrei do convite que recebi do oleiro para vir descer com ele aqui na olaria, pois tínhamos que conversar. Eu era precioso, ele precisava me apertar. Lembrei das madrugadas, eu estava em oração, eu lembrei da minha mesa, não deixou faltar o pão, eu lembrei da providência que ele preparou. Vai pra casa dando glória, porque aquele milagre Jesus já operou. Quem crê que ele operou, quem crê que ele operou hoje, sou um novo vaso, pois desci na olaria, o oleiro que é Jesus me modelou. Oh, você pode levantar as mãos pro céu e adorar o oleiro nesta noite. Então cante, eu quero ser Senhor amado. Cante.